Não, e a galera falando que a Jaque não é mãe, que é uma vergonha como mãe. Gente, é umas coisa pesada, né? Ah, é a Jenny. É a Jenny que falou isso, né? É, foi ela, mas não é ótima ela que... Ótima mãe, ela. Pois é. Aliás, a Bia se manifestou, a Sim, Bia. Dizendo que quem é ótima mãe, que é... Gente, a Jaque, eu não sei como que é a Jaque. Naquele momento, ficou quieta. não virou pra ela e falou: "Ei, amor, você falando de mãe, Não sua filha não falou. gosta Acho de que ela você." ficou muito... Porque é pesado. É. Tá vendo como isso diz muito sobre a Muito, é gente? isso que eu ia falar. Quando a gente fala alguma coisa, a gente... Exatamente. Quando é muito mais sobre A a gente. gente, é um espelho É do isso. que sobre a pessoa. Então, É quando alguém isso. falar alguma coisa pra você, sabe que a pessoa tá falando dela, Dela, né? Não leva sim. isso pro teu coração. E foi o que a Exatamente. Jaque fez. Ela nem retrucou. Eu tenho certeza que foi na ponta da língua da Jaque, como foi na nossa. Claro, com Tipo, a certeza. Jenny falando de mãe, ela tem uma péssima relação com a filha. A filha nem a É mó considera rolo. mãe. Nem eu sei direito. Assim, É um posso rolo falar? Eu não enorme. sei. Eu não Não sei dá quem pra... é mãe, se não é mãe, se Ela... abandonou, se foi com a avó. É, porque a Bia falou muita Tá, coisa a Bia é pesada. filha Da dela. Jenny. Tá. E A a Jenny Jenny. é filha da Gretchen? Não. Não. A Jenny, ela namorou o Tami. Anos Ah, atrás. tá. Anos atrás. Como a Jenny vem de uma família meio complicada, a Gretchen, falei agora, Adotou, tipo assim. quis e entrou mesmo com o pedido. Ficou 17 anos tentando essa adoção. Com a entrada da Bia Miranda, Mesmo depois do Tami, ela tendo terminado. tudo. Ela acolheu, né? Então, primeiro, a Gretchen acolheu a Jenny e por 17 anos tentou a adoção na papelada. E não conseguiu? Não. E quando a Bia entrou o ano passado e começou a falar muito da Jenny, e a Jenny aqui fora não teve um comportamento muito legal, a Gretchen se posicionou e falou: "Eu torço pela minha neta." Tipo, ela acaba considerando, mas a Jenny eu não quero mais como filha, até desistir da adoção. E agora, com Pelas essa... coisas que ela Sim, falou. da mãe, que ela falava: "Minha mãe fazia isso, minha mãe fazia aquilo." É uma relação horrorosa da Bia e da Jenny. Eu lamento, porque mãe é mãe, meu Deus do céu, o amor mais lindo do mundo. Mas aí cada um sabe da sua vida e da sua dor. Sim. A Gretchen, quando a Jenny entra na fazenda, a Gretchen fala: "Não quero mais que associe, tipo, não sou mãe, não sou nada, porque eu não quero saber Mas com da a Bia, Jenny." sim. Com a Bia, sim. E a Bia, claramente, também é super contra a mãe, porque diante dessa fala que você lembrou, ela mesma se posicionou e, ó, sentou o pau na mesa. Não, bizarro. Como que pode, né? Demais, ó, o Danilo Pinheiro. Tem um vídeo Ah. da Jenny na votação de ontem, falando que a Bia é o amor. Ah, então vai, solta aí, coitada. Mas Como pra que é? a Jenny falando que a Bia é o amor. Ok, gente, é Tá amor bom, de mano. mãe, mas, né? E tem gente dizendo: "Ó, Carelli tem que entrar ao vivo para chamar a atenção e dando os nomes." O Boninho fazia muito isso, né? Ele É, falava com muito vocês, não. mas quando ele vinha, porque Algumas o vezes negócio sim, tava. é. É que o negócio tá É, daí pesado, né? ele tirava o áudio do. E sentava o pau. Mas é que assim. É a forma que ele tem de Segurar tomar as segurar a rédeas. onda. Claro, porque ali são tipo 20 pessoas, Gente. todos adultos e criados, e se deixar a coisa rolar de qualquer Desanda. jeito, O desanda a bolo desanda. maionese. Desanda mesmo. Então ele segurava, ele dava uma boa segurada. Por áudio, né? Acho que é isso que talvez. É, por áudio. Talvez isso que as pessoas também estejam esperando ou querendo do É, e na fazenda Carelli. eu nunca vi alguma interrupção A voz assim, do Carelli, não. não. Nunca teve uma interrupção assim, tipo, da produção, assim. Não que eu Caramba! lembre. Sério? Não, não teve. Eu lembro, assisti todinha a Só os produção. atenções, assim, né? Tá. Tipo, atenção, Sim, atenção. sim. Tipo, sei lá, Mas entrei de nada. óculos dentro da casa. Ah, tá. Mas entrar assim, não. Olhem. Vamos ver. Quer pôr esse vídeo? Solta aí, Leozinho. Amor, tô com saudade. Boa Ué? noite, Bia, meu A amor. Jenny. Tô com saudade. Boa noite, Bia, meu Que amor. Tô com loucura! saudade. Boa noite, Bia, meu amor. Tô com saudade. A Bia não tá, Jenny. Eu tenho Ela tá só. fazendo, acho que pra puxar o público da Da Bia. Bia, né? Que eu também não gostei da Bia na Fazenda do ano passado. Ai. Eu não gostei muito, porque ela ficou muito ali. É, ficou no lado meio tóxico, assim, né? É, eu achei ela meio soberbinha, assim, pra quem não era Sim. conhecida, não curti. Não tô dizendo que ela não seja uma menina que, ó, ok, mas o comportamento no Sim. jogo eu não curti muito, não.